Mortal, boas-vindas. Thank you.
me check some. Please don't check for me until the check comes. He asked me what's my horoscope. I said, let me check some. Please don't check for me until the check.
Yeah.
We'll be right back.
licença. Nossa, que gostoso. Já tava morrendo de saudade de vocês. Que surpresa que ele tem pra você. Pra mim? Oba! Tá, eu vou ficar de olho fechado esperando minha surpresa. Mas você já contou. Vocês aqui no sofá, de olho fechado e de mãozinha aberta. Então, não sei, é de surpresa, né? Então, eu vou ficar sentadinho esperando aqui.
Vamos descobrir. O gato falou. É, ele. Ora,
só para você pegar mais goiabas, porque as goiabas do balaio, aquelas goiabas, o gato aqui já comeu. Ele tá falando para ele subir aqui em cima, para ele alcançar lá as goiabas, lá em cima da árvore, ó. Porque o gato comeu todas as goiabas que tava lá.